É isso aí, pessoal. Domingo, 15 de janeiro de 2016. Estou aqui em Santos, no cruzamento das Avenidas Ana Costa com a Avenida Francisco Glicério, falando sobre o VLT da Baixada Santista, como eu sempre gosto de acompanhar aqui as obras. E vocês lembram que não havia nada aqui, né? Nos primeiros vídeos que eu fiz aqui hoje, já temos aí a parte urbanizada da avenida e a fiação que alimenta o VLT, porque o VLT é um veículo elétrico. No caso de Santos, São Vicente, da Baixada Santista, são cabos aéreos que alimentam o VLT, né? Então notem que existe ali alguns isoladores, né, para não haver contato elétrico da fiação do VLT com a fiação da energia elétrica. E ao mesmo tempo aqui haverá o cruzamento com a rede aérea do trólebus, a fiação do trólebus. Exatamente, em Santos nós temos uma linha de trólebus, ônibus elétrico, que circula aqui justamente na Avenida Ana Costa. E esta rede aérea, esta fiação, vai cruzar com a fiação do VLT. Só que não pode ser, os fios não podem se encostar, né? Porque são sistemas diferentes. Então haverá aqui vai ter que haver, lógico, um sistema de cruzamento elétrico isolado para que não haja problemas na passagem do trólebus e no VLT. Então vamos ver aqui desse lado. Continuar passando aqui na Avenida Ana Costa. Aqui vocês conseguem, vou passar bem embaixo. Percebe que a fiação do trólebus está, vamos dizer assim, curto-circuitada, né? Está ligada, está unida, né? Não está separada, porque justamente eles vão preparar ainda. O trólebus, obviamente, desde que começou essa obra aqui, ele está fora de operação. Esta obra do cruzamento aqui da Glicério com a Ana Costa. Justamente. E até estão aproveitando essa parada do trólebus para trocar alguns suportes que sustentam a rede aérea do trólebus. Então tá aqui. Vamos andar um pouquinho para cá e ver como é que anda também a estação Ana Costa. Lembrando que o VLT da Baixada Santista é um sistema de transporte veículo leve sobre trilhos que por enquanto vai unir as duas cidades de Santos e São Vicente. Já está em operação comercial, algumas estações já estão prontas, especialmente em São Vicente. E aqui em Santos ainda restam algumas estações a serem inauguradas, mas já estão quase, pelo menos aqui na Ana Costa, no Canal 3 também, na Conselheiro, estão em fase de construção, né, de acabamento e tudo mais. Vamos chegar pertinho aqui da estação Ana Costa. Mas em São Vicente e Santos, o VLT chega até algumas estações de Santos e em São Vicente também. Então já está em operação comercial. Falta só finalizar a ligação com as demais estações. Então vamos dar uma... Aqui vai haver o sistema de portas. Vamos entrar, vamos mostrar aqui, olha. Pertinho aqui a estação. Olha. Então aqui teremos o sistema de portas automáticas, que também visam não só a segurança, como também a evasão de renda, né? Porque você chega perto aqui da estação, você começa a perceber que há aqui, olha, um gradil que vai isolar aí a linha do VLT, né? Um gradil metálico. E aqui temos aqui a estação, as portas aí em detalhes. Então, atualizando, né, as informações, porque como vocês vêm acompanhado aqui neste canal, eu venho mostrando as obras do VLT como um registro histórico, né? Lembrando que este vídeo não tem absolutamente nada a ver com a construção do VLT, com a empresa que constrói, com algum grupo, etc. E sim, apenas para você mesmo tirar suas conclusões, né? Notem aqui, olha, essas
esses equipamentos aqui que bloqueiam o VLT para ele não passar adiante. Então vão ser instalados aqui provavelmente nos trilhos logo logo, porque logo logo o VLT vai estar chegando aqui na estação Ana Costa. Então voltando a falar para vocês, então o objetivo desses vídeos que eu faço sobre o VLT é deixar um legado de como era, como foi a construção, e para que o antes e o depois, né? Enfim, o objetivo é esse. E você, analisando as imagens, você chega às suas conclusões. Porque aqui você não vai ouvir elogios à toa, nem críticas à toa. Enfim, você está vendo e você está tirando suas próprias conclusões. Então é isso aí. Eu, como já há muito tempo pesquiso sobre bondes e trólebus e agora, mais recentemente, o VLT, então é bem interessante esse, para mim particularmente, quando há vamos dizer, o encontro de dois modais, dois sistemas de transporte público elétricos, o bonde, o trólebus, o VLT. Por exemplo, há alguns anos surgiu o cruzamento do bonde, da linha de bonde com a linha de trólebus no centro da cidade. Então a rede aérea, a fiação, eu tenho um vídeo sobre isso na época. E agora, para mim, é interessante registrar justamente este cruzamento que vai acontecer aqui, da rede aérea do trólebus, que é a fiação aérea, né? Que é os cabos que alimentam de eletricidade os trólebus com os cabos que alimentam o VLT. Então será interessante. Então eu já penso aqui em colocar vir aqui, ficar aqui posicionado com um tripé para ficar uma imagem melhor e fazer um zoom aí. Justamente com esse cruzamento acontecendo, o trólebus passando aqui, por aqui, e o VLT também. Isso em breve. E aí? É isso aí, minha gente. Grande abraço. Obrigado por acompanhar este canal. E claro que eu não falo só sobre o VLT, né? As pessoas às vezes falam, pô, você só tá falando sobre o VLT? É que agora eu acho que é interessante registrar, né? Mas muitas coisas assim, muitas ideias estão aí surgindo, sempre falando sobre a cidade de Santos, sobre a Baixada Santista, enfim, mostrando e registrando um pouquinho da nossa cidade, da nossa região. Valeu? Grande abraço e até a próxima!